Agora a gente vai tocar uma música que é uma composição minha, do Luiz Tati e do Alexandre Fontanet, que traduz muito esse momento atual da minha vida. Mistério oral. É quem fala por mim, é e tem que ser agora. É a minha voz, é lá dentro de mim, é, mas tem que vir pra fora. É mais que um grito, é mais que o som de um rock and roll infinito. É o meu mito em tom natural, é um mistério oral, mistério total. É a minha voz, é quem vai onde vou, é comigo que ela mora. Essa é a voz de quem sabe quem sou, de quem aposta que essa vida é sonora. É mais que um grito, é mais que o som de um rock and roll infinito. É o meu mito em tom natural, é um mistério oral.